Hoje, no terceiro dia de reunião do BRICS, os líderes dos 5 países vão falar sobre um novo modelo de desenvolvimento para a recuperação da economia mundial. Ontem, o grupo discutiu a busca pela cooperação e pela prosperidade para todos os mercados emergentes. O presidente Jair Bolsonaro participou pela 4ª vez da cúpula do BRICS e o encontro foi novamente por videoconferência. Esta 14ª edição do Encontro do Bloco, que reúne Brasil, China, Índia, África do Sul e Rússia, tem como tema promover a parceria BRICS e inaugurar uma nova era para o desenvolvimento global. O presidente Jair Bolsonaro falou das perspectivas de bons negócios no grupo e voltou a defender os esforços dos países para as reformas de organizações internacionais. Devemos somar esforços em busca da reforma das organizações internacionais, como o Banco Mundial, o FMI e o Sistema das Nações Unidas, em especial o seu Conselho de Segurança. O peso crescente das economias emergentes e em desenvolvimento deve ter a devida e merecida representação. Vladimir Putin falou sobre a crise econômica mundial e afirmou que muitas nações vêm tentando culpar a Rússia do conflito na Europa erradamente. Já o presidente da China, Xi Jinping, reforçou a importância do multilateralismo e defendeu que o mundo se una para promover o uso das vacinas e vencer a crise sanitária mundial.